não sei quando é que eu parei. Também que eu voltei aqui na primeira fase pra juntar a vida. Vai se ferrar, cara. Eu vou ter na primeira fase pra conseguir algumas vidas. Ah, eu posso ir pra qualquer lugar. Cala a boca, seu bicho bosta. Eita, merda. Boa, sua barata! Ah, tá Mario, seu filho da puta! Tô tentando conseguir vida e esse idiota faz isso. Da puta. Ah, que bateu em mim, agora morre. Ah.
Então, juntei aí o dobro de vida, acho que dá pra conseguir em torno de umas 5 vidas ali. Vou tentar fazer uma fase nova. O problema é que eu tô com a bateria do controle já no limite. O problema é que... eu achei que tava gravando, quando eu vi já tava na metade da fase e não estava gravando. Ah, vou numa fase. É, isso aqui é chefão, estamos sem bateria pra isso. Ah, vamos tentar pegar a segunda estrela. Da galáxia aí, a pedra da batalha. O controle não para de encher o saco. Ela que tá sem pilha. Quebrando na... negócio de batalha. Por que ele saiu do lugar, pô? Ah, mas vai com merda. Ah, vai pra merda, mano. Quer ficar viajando aí na órbita. Sério? Pra cá, mar idiota. Cara, o Mario enche o saco, ele começa pro lado errado. Ah, desisto.
50 ataques, precisa de duas. Sai daí, seu imbecil! Só que se eu for no outro, eu vou para uma igual a cabeça do Yoshi. Esse depósito de munição não é um lixão. Porque as pessoas pensam que eles estão fazendo, jogando seu lixo aqui. É, magicamente vai desaparecer? Ei, temos muitas bombas. Pode ser que você poderia usar para explodir o lixo? Caramba, valeu! Vai tomar no rabo a bomba que demora pra explodir.
Já tava tudo certo, cara. Pô, a bomba, filha da puta, demora um século pra explodir, cara. Palhaçada. Lixo, filha da puta. Não, explodiu tudo. Aquele ali não quis explodir. Ó. Vai pra merda. Pô, já tava garantido. Aí um lixo resolveu não explodir. Palhaçada. Tomar no cu, cara. Se não é de um lado, é do outro. Ah, toma no saco, cara. Filha da puta, pro um. Quem sabia que a bomba funcionava tão bem como limpador industrial? Não sei, pega isso. Eu encontrei, pode ser que ajude ela. Valeu, seu lixeiro. Lixão da pedra de batalha. Descobrimos uma nova galáxia. Então tá aí, meu povo, esse é o nosso episódio aí do Super Mario Galaxy. Era pra ser bem maior o vídeo, o problema é que eu não vi que não tava gravando. Então conseguimos aí algumas vidas e fizemos aí a missão de Olixão da Pedra de Batalha, que era uma missão secreta, porque a missão que a gente tinha que fazer era outra. É igual a cabeça do Yoshi na outra fase. Mas a gente vai fazer, completar a fase aí, enfrentar a cabeça do Bowser no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.